Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando aquele vídeo pesado e hoje a gente tá dentro do Polão aqui, ó. Polão Sedão 1.6, o carrinho tá o brabo. E vamos pra mais um dia de trampo. Não liga a bagunça que eu tô aqui dentro do carro, que eu tô usando no dia a dia, né, mano? Tô bagunça mesmo, cara, não tem jeito. Daquele jeito. Dá aquela partidona no brabo. E rapaziada, mano, hoje eu vou estar falando pra vocês aí alguns carros que eu tenho vontade de dirigir, cara, que é meu sonho de dirigir. Então a gente vai fazer esse carro vlog e a gente tá indo pro trampo. Demorou? Vamos estralando no like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos. Rapaziada, fortalece no like, deixa muito like, se inscreva, ativa o sininho, compartilha, deixa seu comentário, sua opinião e deixa a sua opinião, cara. Que carro que vocês gostariam de dirigir? Qual carro é seu sonho de dirigir, cara? Qual aquele carro que você tem vontade de dirigir, que é seu sonho mesmo, de consumo? Então vocês deixam aí nos comentários que eu vou ver. Demorou? Então eu vou estar falando alguns carros aqui que eu tenho vontade de dirigir, que é meu sonho. Então, vamos começar o vlogzão, brabo. É mesmo, já estamos aqui no carro vlog pesadão. Estamos indo trampar, barulhão do Polo. Estamos com escapamento esportivo no Polo. Tô com os vidros fechados aqui, só tô com esse aqui aberto. Então o ronco vai ficar um pouquinho baixo, mas a gente tá com nossa, esse buracão aqui, velho. Ia passasse correndo ali, velho, ia dar um baque no carro. Vou falar pra vocês, hein? Vamos devagarzinho, vocês já viu o baquezinho que deu? Então bora começar aquele vídeo, né? Hoje eu vou estar falando pra vocês alguns carros que eu tenho vontade de dirigir, que é meu sonho. Falar a verdade pra vocês, o Polo era meu sonho de dirigir. Realizei. Consegui, eu nunca pensei que eu ia ter um carro desse, consegui realizar. E um carro, cara, que eu sonho bastante assim ter, que eu sonho bastante em dirigir, que eu acho que muitos vão falar: ô louco, gás, sério, velho, você tem vontade de dirigir esse carro? É o Lancer Evo, cara. O Lancer da Mitsubishi. Cara, o Lancer é um carro top demais, velho. Falar pra vocês, é meu sonho de dirigir um carro daquele lá. Sei lá, cara, eu tenho um sonho de ter um carro daquele lá, um Lancer. Eu acho muito lindo, eu acho o carro espetacular. Eu acho o carro muito esportivo. Então, é meu sonho dirigir um carro daquele lá um dia, cara, se eu tiver a oportunidade. Não sei como que eu vou fazer para dirigir um carro daquele lá, porque nem para alugar tem. Eu, na verdade, nunca vi um Lancer Evo alugando, né, para dar um rolê. Eu não sei se tem, se vocês sabem se tem, deixa nos comentários falando: ah, já aluguei um Lancer. Ah, já vi Lancer alugando sim, velho. Porque, pra falar a verdade pra vocês, rapaziada, eu nunca vi alugar Lancer, nunca vi, de verdade. Mas meu sonho era ter um Lancer. Lancer Evo. Carro muito top, velho. Imagina um escapizão esportivo, deixar o bagulho em gringuete, zerofólio. Nossa, mano do céu, o carro é muito lindo demais. Outro carro que eu acho que eu teria, que eu tenho o sonho de dirigir, é os carros da Audi. Uma Audi A3 2018 ou 19, ou das mais novas também. Eu acho muito louco a Audi, cara. Os carros da Audi, aquele volantão, aquele designer que tem o carro. Eu acho muito lindo demais. Então é um carro dos meus sonhos também, que eu tenho vontade de dirigir. Curto pra caramba BMW também. Nossa, é um sonho que eu tenho de dirigir esses carros, cara, que falar pra vocês. Agora BMW, Audi. Cara, BMW eu nunca cheguei a ver pra alugar, mas Audi eu já vi sim. O Lancer Evo eu também nunca vi, mas não sei se tem. Mas era meu sonho, cara, dirigir uns carros desses. E vocês, já dirigiram um Lancer? Quem dirigiu um Lancer aí, deixa nos comentários pra me ver. Fala qual que é a sensação aí de estar dentro de um carro desse. Se vocês curtiram, se vocês não curtiram, o que vocês acharam, se ele bebe bastante, sobre o designer, sobre conforto. Eu não sei como que deve ser, que eu nunca dirigi um carro desse, mas era meu sonho dirigir um dia, hein, cara. Um dia eu quero realizar esse sonho aí de estar dirigindo um carro desse. Não sei se eu vou conseguir realizar dirigir um carro desse, porque nunca vi. Mano, ninguém que eu conheço tem, ninguém. Você é louco, não tem, velho. Mas muito louco.
Mercedes também, eu acho muito top. É uns carros bastante brabo. Aquele volantão, aquele logozão da Mercedes. Você é doido, velho. Muito top. Jetta também, gostaria de dirigir também. Virtus. Sabe, esses carros assim, cara, eu acho que eu teria um sonho. Mas tipo assim, o carro que eu falar pra vocês, ah, eu queria dirigir mesmo. Um Lancer, cara, eu acho muito top. Lancer Evo, nossa, não sai da minha cabeça esse carro. De verdade. É um carro que eu compraria sem dúvida. Muito lindo o design, né? Mas agora, tipo assim, se eu fosse comprar um Lancer, eu acho que um branco, o branco acho que é top também, hein, rapaziada. Fala, o branco chama bastante, mostra bastante o designer do carro, bastante os traços. Agora o pretão, ele é bonito também, demais, lindo demais, só que ele não mostra muitos detalhes. O cinza também é o brabo, o chumbo, vermelhão eu nunca cheguei a ver, mas deve ter sim. Então esses carros são os brabos, cara, vou falar pra vocês. Estamos indo pra mais um dia de trampo. Graças a Deus aí. Fortalece no like, rapaziada, pra gente continuar trazendo os vídeos aí. Eu vi muitos comentários também. Tô fazendo os vídeos totalmente baseado nos comentários de vocês. E eu vi uns comentários esses dias atrás aí falando assim: Gá, qual carro você tem vontade de dirigir, cara? Então aí eu decidi fazer esse vídeo falando alguns carros que eu tenho um sonho de dirigir aí. Rapaziada, você agora com mais um dia de trampo, né, mesmo? Eita, pai. Que é polão, fi. Que é polão, fiote. Então é isso aí, rapaziada. Mano, fortalece no like pra caramba aí, pra fortalecer a gente na caminhada. Deixa muito like. Logo, logo a gente vai começar uma série de alugando carros aí. Eu parei por um tempo aí de gravar os vídeos porque tava acontecendo várias coisas na minha vida. Demorou? Então é isso aí mesmo. Obrigado por tudo. De coração, é nóis. This comes and goes.